Em 1997, a Marinha dos Estados Unidos captou um som vindo do fundo do oceano. Ele foi apelidado de The Blob, e até hoje ninguém sabe explicar o que era. O som foi tão forte que foi detectado a mais de 5.000 quilômetros de distância. Alguns cientistas disseram que poderia ser um iceberg se partindo. Mas o som era muito mais forte do que qualquer fenômeno natural conhecido. Outros acreditam que algo gigantesco estava se movendo nas profundezas. Uma criatura maior que qualquer baleia, escondida onde ninguém pode chegar. O NOAA nunca confirmou o que causou o som. Mas uma coisa é certa, o oceano ainda esconde segredos que não entendemos. E você, acredita que foi só um iceberg?